Fala galera, beleza? Joe aqui, começando mais um vídeo para vocês no canal. Galera, é o seguinte, nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como que eu faço a limpeza aqui do ar-condicionado, né? A higienização do sistema do ar-condicionado do Civic. No caso, pessoal, eu utilizo esse produto aqui, ó, da Radinac Limpa Ar-Condicionado, como vocês podem ler aqui. Eu paguei R$ 15 nele na Shopee, pessoal. É o lugar que eu achei mais em conta, mais barato, produto aí original, vendedor confiável. Então eu vou deixar o link para vocês aqui no comentário fixado. Aqui embaixo então vai ter o link onde eu comprei esse daqui. Se vocês forem lá, vocês vão comprar esse mesmo produto aqui que chegou para mim, beleza? Bom, eu vou mostrar para vocês como que eu utilizo ele. É bem simples, tem até um tutorialzinho aqui, ó. Vou ler rapidinho para vocês. Você vai ligar o veículo, vai ligar o ar-condicionado, vai deixar a velocidade do ar-condicionado no máximo, beleza? Vai colocar no modo recircular, que no Civic é esse carinha aqui, ó. Você apertando esse carinha aqui, ele fica circulando o ar só aqui da cabine, tá? Ele não puxa o ar lá de fora. Ele vai pedir aqui também para manter o veículo fechado e aguardar aí 3 minutos para terminar de aplicar isso daqui, beleza? Então a aplicação demora 3 minutos. Aí a gente aguarda mais uns 10 minutinhos, pessoal, totalizando aí uns 15 minutos fora do carro, beleza? Aí sim, depois de 15 minutos, você pode entrar no carro e utilizar ele normalmente, que é o recomendado aqui. Eu sempre fiz dessa forma e nunca tive nenhum tipo de problema. Galera, outra coisa importante aí para vocês fazerem é retirar aqui, ó, os tapetes, beleza? Os meus estão todos fora ali, ó. Eu tirei os três, os dois aqui da frente e o de trás aqui, beleza? Então, pessoal, vamos para a aplicação agora. Aqui no produto não tem segredo nenhum, você vai agitar aí antes de utilizar ele e vai apertar aqui, ó, pressionar até ele travar. Tá vendo que ele tem uma travinha aqui, ó? Essa travinha vai ficar ali embaixo travada e ele vai ficar espirrando aí o produto para fora, beleza? Então, basicamente é isso, galera. Eu vou ligar aqui e mostrar para vocês todo o esquema. Primeiro a gente dá partida no carro. Beleza? O Civic tá ligado. Primeira partida do dia. Vamos esperar ele dar uma baixadinha ali na rotação. Já vou agitando o produto aqui. Aqui, galera, o meu ar-condicionado, eu já deixo sempre ele no modo recirculação, para ele ficar puxando sempre o ar aqui da cabine, tá? Então já tá aqui, ó. Então esse é o modo correto que você vai ter que fazer no seu carro, deixar isso daqui pressionado. A temperatura aqui você deixa no gelado, tá? No mínimo aí, não deixa no quente, como está aqui agora, ó. No gelado, beleza? E o ventilador aqui a gente vai ligar no máximo. Então já vou ligar o ventilador aqui. Já tá ligado. Vou deixar essa opção aqui selecionada, pessoal, no ar-condicionado, ó, que ele vai soltar o ar aqui e no pé, beleza? E agora eu vou ligar o ar-condicionado. Vamos ligar o ar-condicionado aqui então. Ó, ar-condicionado agora em funcionamento. Tudo no máximo aqui. Agora é só a gente pressionar aqui, galera. Deixa eu ir para fora do carro. Bom, agora eu vou ativar aqui então a granadinha, né, o spray, e vou fechar a porta do carro. Tomem cuidado para vocês não maiar a porta do carro, senão isso daqui pode cair, tá, pessoal? Aí você vai ter que abrir a porta, você pode perder aí o produto, beleza? Aí, ó, ele travou, agora é só a gente fechar. E é isso, galera. Agora a gente só espera, beleza? Daqui dá pra ver que tá funcionando, ó. Quando eu comprei esse carro, eu achava que isso daí era vazamento do líquido do radiador, galera. Vocês acreditam nisso? Mas é só a expulsão ali do ar-condicionado, né? Bom, pessoal, já se passaram aí 3 minutos. A gente não consegue ver mais, ó.
o sprayzinho subindo. Então significa que já acabou o produto. Agora a gente aguarda aí mais uns 10 minutinhos, tá, galera? Não podemos entrar no carro ainda não, beleza? Só aguardar aí. Bom, pessoal, já se passou aí mais de 10 minutos. Então, ó, o cheiro já tá bem top, mano. Vamos entrar aqui. Ó, o cheirinho tá top demais, velho. Já deu uma melhorada aí em 100%. Agora eu vou baixar os 4 vidros. Então, ó, os 4 vidros aí abaixados. Vou desligar aqui o ar. E vou desligar o carro. Bom, pessoal, basicamente é isso, tá? Não tem segredo nenhum para usar esse produto aqui. Como vocês podem ver, ó, zerou, não tem mais nada. Então, galera, é isso. Espero que vocês tenham curtido. Agora é só curtir o carro aí. E o ar-condicionado não vai ficar mais com aquele cheirinho chato quando você desliga o ar, sabe? Que fica aquele cheiro ruim pra caramba. Não dá nem pra respirar dentro do carro. Então, você utilizando esse produto aqui, ó, que eu recomendo pra vocês, vai ficar show de bola aí o ar-condicionado de vocês, beleza? Então é isso, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Lembrando, o link desse produto eu vou deixar aqui pra vocês, onde eu comprei, tá? Eu comprei na Shopee, o lugar aí que eu achei mais em conta, mais barato. E eu recomendo aí pra vocês. Show de bola? Falou, pessoal, e até o próximo vídeo.